Tô tapado, hein, Martinho? Vai fugir. Não. Ei. Gira dali, mano. Chinchão Mangonha, Toy Lantonho, Deila, Jardim, Toy, Chung Toy, Angola. Chinchão Mangonha. Chinchão Mangonha. Batá, é grande. Pode tirar. E não vive lá sozinho. Vasco. Oi, tá mexendo, sai lá. Tem que querer vir aqui. Ué, panchola. Olha o que eu já tá pegando agora aqui. E você não tem pau para lhe matar, vai lhe matar com o quê? Eu? Não, o quê? É para não ver, olha só da cabeça, para se ser bem rápido. Vai estragar, ah, tá passando ali, não tiver que ignorar. Ainda foi. Hã? Ainda foi buraco? Não, já não foi, tá lá mesmo. Tá vindo de cabeça, tu não é burro não. Tem lá um buraco. Coisa da vida de cabeça. Vai dar a cabeça, né, Pedro? Você é pra meter o café. É mais de mano rado, né? Espera aí. Espera, calma aí. Tira lá um pouco da cabeça, tá vendo? Não, esse já tá mesmo aqui, o rato. Só não quero sair. Tá vindo de cabeça, quem quer vir de cauda, pra ele puxar, ele pisar no chão. Se enxerga, tira daí. Katana ainda vão ser da colha da testa ou da cabeça, vocês. Cuidado. Calma, 3B. Esse é o mano apaixa, ela agarra. Esse gosta de se atirar com o rato. O rato não tem morda. Depois não vai com o rato. Vem lá, bebê. Dá ali a mão dele. O que é essa katana? Eu ei, che, você é cubitão? É, eu sou um sacabucado. Tem mais um? Não, ficou um buraco. Não tá cavando aquele buraco que tá ali. Essa criança aqui, a mãe tá na enxada? Não. Essa é cria mesmo. Essa é cria. A própria mãe está no outro buraco. Está no outro buraco. Vamos. Ué, mas cara, continua a cavar com ele. Está aqui a própria mãe. Aqui tem um que buraco. Tá beleza, tá buraco. Chão de cacabano, estou lantando de chai. Boa tarde do mundo, boa tarde Angola. Estamos aqui mais uma vez. Estamos a fazer o trabalho de cavar a vala. Esta vala vai dar acesso para lá no terreno onde estão os canteiros de plantação. E aqui, os sacos, conforme estão a ver aí. Esses sacos. São sacos que estamos enchendo de terra. Estamos a fazer uma barreira no rio. Quando encher, para ver se a água vem com esta vala aí. Pode ser, vamos fazer um buraco aí grande, chamado de lagoa. E depois aí vamos fazer outras canalizações para os canteiros. Ok, gente da cabana e hoje estou o homem da cavação, eu vou perfurar essa banda enquanto os outros homens estão naquele lado.
Ok, o saco, que é que o Taimi hoje está a fazer? O trabalho de Deus que está a fazer, enquanto eles estão a cavar terra, estão a abrir a vala, eu estou a tirar a terra, estou a meter no saco, depois para se transportar para lá no rio, para meter a barreira. E é o trabalho de hoje. Ok, o Taimi é um novo trabalhador, ele está a trabalhar conosco e também já está a morar conosco, com a família dele também. Ok, a este lado se encontra a família do Taimi, que é o Zé. Aqui está a família já está a matar bichar. Depois para nós dar continuidade do trabalho, não é? Deseja? Sim. Porque hoje o trabalho que nós estamos a fazer, estamos a regar, tirar água do rio e vir por aqui para regar as plantas. Depois de nós acabar de regar as plantas, vamos endireitar de novo a terra para ver se hoje semeamos o cucai. Ok. E também onde estão está a cavar, então encontramos uma raiz de mundondo, uso e rebentou. Esta aqui é mundondo. Aqui em Angola chamamos de mundondo. Oh, que... bem forte, né? Ok, aqui está, aqui está aqui. Eu vou ter aí, de mundondo. Nossa. Temos aqui muito grossinho. Não foi mesmo. Ela ainda continua um bocadinho aqui. Vamos ver. Onde é que foi? Aqui também esta é uma parte já muito rica. Então conseguimos hoje. Então vamos guardar esta aqui porque vamos precisar como medicamento. Que é que essa tendo de barriga, isso ralar. Sim. Depois põe na língua. Sim. Ok. Ok, meus amigos, agora aqui vamos ver o rio onde é que estamos a fazer a barreira. E aqui já chegamos no rio, esta é a barreira que estamos a fazer. Começamos embaixo. E aqui já estamos com a segunda fiada. Ok, e ela está já em cima, está mostrando que vai fazer mesmo a barreira. E nós desejamos que enche até aqui e sobe mais um pouco para ver se me fornece água lá em frente. Ok, aqui do jeito que estão a ver, aqui estou a limpar o lixo para queimar. Até para não ficar mais feio, onde nós estamos, muito lixo. Então hoje o trabalho que a Maria vai fazer é limpar o lixo, depois de limpar vou queimar. Ok, outro lado também está deseja. Ela também carrega. O que aqui tá deseja carregar.
porque já está na hora de levar os sacos, nós já estamos a levar, enquanto então está sempre a cavar ali. Cavar, endereitar o capinho e tudo, as raízes. Ok, aqui nós estamos a levar. Vem. Já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sacos, com aquele que ele está aqui com ele também. Ok, temos 10 sacos aqui. E acho que vamos meter outros por ali, 10 aqui. Neste lado, só que vamos começar isso. Ok, nós já estamos a meter aqui os sacos, já metemos esta fila até ali, então lá ainda não metemos porque estamos a deixar para a água passar, e agora aqui vamos começar no de trás, porque sem água mais, se nós meter saco ali, a água então aqui vai vir mais. Então vamos já aproveitar e meter este lado. Ok, aqui pisamos para ver se ele entra mais. Eu estava a trazer. Ok, aqui temos a semente de cucai e já estou a fazer a plantação. Está muito fechado porque depois vamos arrumar a terra. Essa aqui eu vou abrir já. E aquele abre. Mas também só um pouco. Onde está sendo?
Vem aqui, pega a pedra. Vem meter a pedra aqui. Ok, agora aqui está o Tom também. Ele a cavar a vala, encontrou uns ratos aqui. Ai, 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 hoje é concha. Já para lá um? Dois. Já para agarrar dois. Então. Tá para lá, fica dentro aqui. Vai lá buscar os dois que estão ali. Corre, cura. Ok. Dois ratos estão aqui, como se pegou. Quando tu levas aí, pode, pode, aqui. Ok. Vai, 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 vai fugir. Não. Oh, oh, oh. Ei. Ei. Gira dali, Max. Vai levar bem lento. Vai levar aqui, já vai sair. É grande. É grande. Demais. Não vai sair. Não. Não, abre lá, mas tá aqui. Vou comparar um só aqui. Não, ainda foi. Não tem. Vou comparar. Não, aqui onde vou, onde terminar, aqui em frente. Onde meter uma pedra. E já encheste quanto isso? Enche já um pouco rápido, 10. Vamos carregar. Já, já acabou a festa do rato. Agora vamos lá ver. Vamos lá comer concha. Então. 750. Ok, os ratos estão aqui. Estes são os próprios ratos de comer. Ok. Vamos comer estes ratos numas orelhadas. Numas orelhas. Quer dizer, significa dizer numas horas. Ok, aqui estamos no final do dia. Já são aproximadamente 18, 17 horas. Beijo lá, moi beijo. Ok, então. Vai aqui, né? Ok, estes são os últimos sacos que estamos a encher. Amanhã vamos dar continuidade do mesmo trabalho. Vamos dar continuação amanhã no mesmo trabalho. Amanhã temos mais vídeos, vamos nos ver no vídeo. Para quem gostou, então pode se inscrever no canal. O canal é Família Africana. E amanhã vamos nos ver novamente. Então, meus amigos, por hoje é tudo. Tchau, Mangonhã. Até a próxima. Tchau, Mangonhã. Ok. Aqui está o Tom. De Piai. O homem da casa rosa. O maru e saco. Está na hora de bazar, morando no cubico. Então, por hoje é tudo. Venga, praia. Vanga, mãe. Não é praia. Não é mãe.